apertar aqui e ensinar pra vocês como fazer o caseado à fralda, em fralda, tá? Eu aqui, ó, já fiz todo o meu desenho, já passei ele pro termocolante, coloquei ele na fralda. Embaixo da fralda, eu cortei, aqui, ó, é uma entretela de papel, é aquela bem fininha que a gente compra em armarinho, tá? Eu cortei ela de um tamanho que o desenho fique num quadrado embaixo dela, que o desenho fique na entretela inteira. Passei o ferro, não pode ser o ferro muito quente, tá? Para não queimar a entretela. E coloquei os alfinetes aqui na lateral para segurar, tá? E agora eu regulei a minha máquina na seguinte maneira aqui. Eu vou começar pela flor maior, tá? Eu vou pegar aqui qual é a flor que eu usei para mostrar para vocês qual que eu usei. É esse aqui, ó. Esse desenho. Eu vou começar o meu caseado pela flor maior. Então, vai ser com um ponto maior, tá? Vou mostrar agora na máquina pra vocês. Aqui na máquina, eu selecionei o ponto 3, que é o ponto aqui, ó, de zigue-zague, tá? Esse eu tô fazendo com ponto zigue-zague, porque tem muita gente me mandando mensagem falando que a máquina dela não tem o ponto de caseado, não tem ponto decorativo, como faz? Então, eu quero mostrar com o zigue-zague. Tá? Da fraldinha. Então, eu regulei o ponto ó, de largura 3. Olha aqui, de comprimento. Aqui, ó, 3,05. Você não vai mexer nesse 0,5 quando você mudar a parte do desenho. Você vai mexer nesse aqui. Toda vez que você for mudar da parte assim da flor, por exemplo, eu tô fazendo, vou começar a fazer aqui a parte maior. Essa luz tá atrapalhando aqui. Essa parte maior, tá? Então, quando eu for para o miolo ou para a folhinha, eu vou mudar a cor da linha da parte de cima e vou mudar a linha da bobina também. Só que se a parte for menor, eu mudo também só esse número aqui. Esse eu não mexo, que não, ele vai abrir o zigue-zague, tá? A sua máquina for manuais, não tiver painel eletrônico, você põe um pontinho em 0,5, põe um pontinho menor que tiver e testa no tecido. Deixa sempre um tecidinho do lado para você fazer o teste, tá bom? E uma coisa da linha, além dela ter que ser embaixo da mesma cor que em cima, eu tô usando linha de costurar normal, mas você pode usar também aquela linha de fazer bordado à máquina, que normalmente o pessoal usa naquelas máquinas de bordar. Vende o novelozinho, pelo menos no armarinho aqui perto de casa vende. Tá? Eu vou começar a mostrar aqui pra vocês. Eu acho que eu vou dar um jeito nessa luz, que não vai dar pra mostrar pra vocês, que eu acho que tá difícil. Deixa eu pôr aqui. Então, meninas, vamos lá. Ó, nunca deixa a peça reta. É igual o caseado, tá? Você vai moldando. Ó, vai devagar. Não viu, caiu. Eu tô usando a entretela embaixo, mas você também pode usar o TNT, tá? Eu ia usar o TNT aqui, foi porque eu não achei. Então, toda vez que você for virar o desenho, agulha dentro da fralda. A entretela aqui, gente, é para que o tecido possa correr e não desfiar a fralda, porque a fralda, como o tecido dela é abertinho assim, ele pode enganchar nos dentinhos da máquina. Ó, eu vou virar a agulha do lado de fora, vou girar o desenho, ó. Agulha sempre dentro do tecido. Você dá o primeiro ponto, a mão, para ver se está na direção certa. Se não tiver, você corrige o tecido, tá? Eu sempre dou o primeiro, quase sempre, quando eu lembro. Ó, o meu aqui, ó, ele tava saindo um pouquinho. Não sei se a luz tá atrapalhando mostrar aqui. Assim. Aí eu dou o pontinho com a mão, conserto o tecido e vou embora. Se você for, pisando devagar no calcador da máquina,
com o tempo você consegue ir girando o desenho sem precisar parar de apertar o pedal. Fica como se fosse um bordado você fazendo assim, mas nada impede que você faça o caseado com um ponto caseado, tá? Eu só indico que vocês coloquem a mantinha, a entretela embaixo. Tentem fazer o mais retinho possível. Usem agulha 9, tá? Pra não rasgar a fralda e também não estragar seu trabalho. Ó, agora eu vou girar bastante. Aqui. Vou ver se tá no lugar certo. Foi lá e veio aqui fora, tá certo. Quanto menos você ficar fazendo assim com tecido, melhor. Tem que fazer bem suave, tá? Eu gosto de fazer em fralda o zigue-zague porque tem neném que gosta de ficar mordendo a fraldinha, né? E às vezes o neném, a unha deles crescem e lasca e fica enganchando no pontinho do caseado, se o pontinho do caseado for um pouco mais aberto, né? E o zigue-zague não. Então eu vou terminar essa parte das duas flores e vou vir com vocês na parte desse miolo menorzinho para mostrar qual é o tamanho do ponto que eu usei, tá? Vou parar aqui um pouquinho. Tem que terminar isso aqui até o finalzinho. Então já volto. Só voltando aqui, meninas. Toda vez que você for mudar de cor, você precisa tirar esses excessos de linha aqui. Não deixem o excesso de linha, tá? Porque ele pode embolar na máquina e isso pode danificar a máquina ou estragar todo o seu trabalho, tá? Então você tira todo o excesso de linha que tiver em cima e aqui na parte de baixo também, tá? Aqui. Então eu vou trocar toda a linha da máquina e volto para mostrar esse outro pedaço para vocês. Aqui, meninas, vamos agora à parte do circo. Vamos fazer a parte do circo. Ai, câmera. Então vamos à parte do circo. Gente, eu comecei a olhar aqui. Então eu resolvi que eu vou fazer os dois círculos com a mesma largura. A largura que eu coloquei do ponto ficou ótima, eu gostei. Então, por isso que eu falo com vocês que vocês precisam deixar um tecidinho do lado. Ó, eu sempre. Aqui, ó. Eu testei nesse tecidinho aqui antes, ó. O pontinho. Gostei do pontinho. Você pode fazer ele mais fechadinho, pode fazer ele mais aberto. Você que sabe. E lembrando que eu já troquei as duas linhas, tá? Bobina e a parte de cima. Sempre com a agulha dentro do lado de fora, fica mais fácil para girar a peça e não corre o risco de fazer errado. Não empurre, não puxe, deixe que a máquina puxa, a entretela vai dar essa leveza para você. A entretela, além de não deixar a fralda desfiar, ela vai facilitar o deslize da fralda. Meninas, eu acho que já deu para vocês entenderem, né? Então eu vou terminar, vou fazer toda essa parte e vou mostrar essa parte aqui da fraldinha pronta. Eu acho que eu já consegui tirar a dúvida de vocês como fazer. Vocês podem usar tranquilamente o ponto caseado, como eu falei, mas o zigue-zague aqui fica bem bonitinho, é só treino, tá bom? Então eu já volto.
Meninas, voltei rapidinho só pra mostrar qual calcador que eu tô usando, tá? Esse aqui é o calcador de... Aqui na frente ele é aberto, é o calcador de casear. Esse aqui é do meu kit do AliExpress, tá? Aqui no Brasil vende ele sozinho, lá no AliExpress também, tá? Então é esse aqui que você tem que usar. Se você for usar o da máquina normal, que é esse aqui, ele atrapalha um pouco. Você vai ter que fazer mais lento, tá? Porque você não vai conseguir visualizar direitinho. Aqui você já vai caseando, ou zigue-zagueando, né? Que é com zigue-zague. E você vai vendo. Esse aqui você vai ter dificuldade. Antes de comprar o meu, eu fazia todo o caseado com essa aqui, tá? Muitas vezes saía bem tortinho. E eu tinha de fazer de novo, tá? Então, isso aqui é uma ferramenta indispensável para quem quer trabalhar com bordado à máquina, quem quer trabalhar com um caseado, tá? O calcador pra casear. Ele tem essa parte aqui da frente aberta, tá? Tem de metal também, tá, gente? No meu kit vieram os dois. O meu de metal que veio no meu kit é menor. Se você quiser o link desse kit que eu comprei no AliExpress, deixa o um comentário aqui embaixo que eu passo o link pra vocês, tá? E também eu tenho aqui no canal a resenha do kit, que eu falo pra que serve cada pezinho, e lá também tem o link do vendedor. Eu super recomendo, tá? O meu demorou umas 60 dias. Tá? E para quem compra direto no AliExpress, sabe que 60 dias é pouco, né? 60, 66 dias. Já teve peças minhas que demoraram 20 dias, como já teve peça que demorou 5 meses, tá? Então eu vou terminar todinha essa peça e volto para mostrar para vocês ele prontinho. Meninas, eu voltei para dar mais uma dica para vocês. A minha florzinha tem esse caule. Só que eu não vou fazer com o tecido, eu vou retirar. Eu vou retirar o caule e vou deixar só as folhas. Porque eu vou mostrar pra vocês uma maneira de fazer que eu normalmente faço. Depois, no final, eu até mostro pra vocês uma peça que eu fiz, foi uma capinha de caderneta, que o caule das florzinhas todas eu fiz assim. Agora eu pego. Tá desfocando aqui. Essa luz aqui não tá ajudando muito, né? Aqui. Agora, eu vou vir aqui, ó, e desenhar aonde eu quero o caule. Um aqui e o outro aqui. Não se preocupe que essa canetinha é aquela minha que apaga, tá? Aí eu vou posicionar bem no finalzinho aqui da pétala. Segurar a linha pra ela não correr. Primeiro ponto eu dou a mão pra ver se tá na direção certa. E agora eu vou. Lá na florzinha, tá? E agora eu volto lá no começo de novo. Posso fazer assim também. Aqui. E agora eu vou girar a fraldinha aqui, ó. Pode ser com a agulha dentro, tá? Eu virei sem agulha dentro, não tem problema. Aqui. E agora eu vou voltar fazendo o zigue-zague em cima novamente. Olha como fica. Fica um caule bem bonitinho, ó. Bem fechadinho. E fica melhor do que você fazer ele com termocolante. Porque com termocolante, com tecido no termocolante, você ia ter que diminuir o pontinho da sua máquina. E aqui eu usei o mesmo tamanho do ponto. Se eu achar que tá muito fininho, eu ainda aumento um pouquinho. Então eu vou terminar e já volto. Aqui, pessoal, eu terminei. Olha como fica atrás. Tanto de linha. Você vai tirar agora todas essas linhas. Cuidado, tá? Pra não cortar a fraldinha. A fraldinha, ela é muito sensível. Fica muito cheio de tecido. De linha, perdão. Ó, vocês viram aqui o jeito que eu coloquei a entretela, ó? Ela tá aqui. A florzinha ficou como se fosse dentro do quadrado aqui, tá? A entretela, você tem que tomar cuidado quando você tá costurando, pra ela não dobrar assim, ó. Vai ficar repuxando e você vai passar uma costura em cima. Então, na hora de cortar, vai ficar difícil. Então, aqui eu já tirei o excesso de linha. Aqui o outro lado. Eu não mostrei pra vocês, mas deixa eu dar um zoom. Pra vocês verem a florzinha de perto. Aproveitei e ainda fiz o zigue-zague aqui, ó. Desenhando, tá bom?
Aí aqui eu vou tirar também o excesso de linha, tomando muito cuidado para não cortar a fraldinha. Essa fralda aqui é um presente. Eu fiz o canto mitrado, ó, duplo, tá? Tá vendo, ó, o canto mitrado aqui e aqui. E você, ó, e a fralda tá embutida, tá vendo? Se você quiser aprender como faz esse barrado aqui, esse campo canto mitrado embutido, é dar uma olhada aqui no meu canal, que tem esse vídeo. E se você quiser também, eu vou deixar aqui no box de informação, abaixo do vídeo, para quem quiser aprender. Tá? Isso aqui para fazer em fralda, vocês viram como fica lindo. E aqui nessa parte, você pode pôr uma cianinha. Na hora que você for passar a costura, você põe uma cianinha. Aqui fica lindo. Ou pode pôr um bordado inglês também. Agora, depois que você tirou todo o excesso de linha, você volta aqui para trás e agora é hora de cortar o excesso de entretela. O excesso de entretela é o seguinte, você corta assim, ó. Então você vai vir e vai virar assim, ó, para você não correr o risco de cortar a fralda. Você vai cortando assim, ó, tá? Deixa uma barradinha, porque se você chegar muito perto, você vai cortar a fralda. O certo é você puxar pra cá e ir cortando. Essa hora é a hora que as pessoas mais perdem fralda, que querem acompanhar o desenho e não dá certo. Você tem que se orientar pelo lado de cá, não pelo lado onde está o desenho. Porque. Opa! Deixa eu focar a câmera. Deixa eu tirar esse zoom. Então, como eu estava falando, vocês têm que se orientar pelo lado daqui, não daqui. Se vocês forem se orientar por aqui, ela vai puxar e você vai pegar a fralda e vai cortar a fralda. Você puxa para fora, dobra e corta. Dobra, ó, dobra assim para dentro e corta, para não correr o risco, tá? Porque não, depois vocês vão falar, você mandou eu cortar e eu cortei minha fralda. Isso nem da maneira correta. Ó, se você for cortar aqui, olha aqui, onde foi a ponta da minha tesoura. Eu me orientei pelo desenho, né? Então eu vou cortar pelo desenho. Ó, entrou dentro da fralda. Vou cortar a fralda. Tá vendo? Por isso que você tem que jogar pra cá. Pronto. Aí depois você pode pegar, segurar assim, ó, e ir tirando. Mas essa entretela de tecido, ela é tão fininha que ela não incomoda o neném. Se você pode até deixar esses pedacinhos maiorzinhos, se vocês quiserem. Se for o TNT, vai ser mais chato na hora de cortar aqui, tá? Se for o TNT, você vai precisar um pouco mais de cuidado e precisar cortar mais rentezinho, tá? Aí você tem que tomar realmente muito cuidado. Ela é muito. Aqui, opa. Pronto. Ah, deixa eu dobrar ela para vocês verem. Aqui. O ideal é fazer nas quatro pontas da fralda. Aqui eu só fiz de um lado, mas eu vou fazer as outras, tá? Então é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. O próximo vídeo, amanhã, nós vamos aprender a fazer uma luva para cozinha, nessas luvas térmicas, tá? É um modelo diferente. Então, até amanhã. Não esquece de dar seu joinha aqui embaixo, se você está gostando. E se você está gostando dessa série de vídeos 9 em 9, comenta aqui embaixo o que você está achando. Não esquece de compartilhar os vídeos, dar o seu joinha. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Beijos e até a próxima.